Exato, o paciente tinha mandado aquela hora e agora já se confirmou. A atriz Marilu Bueno morreu no Rio de Janeiro, no Hospital Miguel Couto. O hospital já confirmou que ela morreu aos 82 anos, se eu fiz conta certa, é isso, 82 anos. É, ficou bem. Bom, o que não falta é personagem dela. O último personagem dela foi em Salve-se Quem Puder, em 2020, que ela fez a Dulce. É uma atriz que marcou a história. É, eu lembro bastante. Que eu era criança da época do Angel Mix, Caça Talentos, ela também fez Sítio do Pica-Pau Amarelo, enfim, tem muita coisa aí para quem foi adolescente no final dos anos no, 90 e começo dos anos 2000.